É o Instituto Eleitoral del Estado, e a Ed Puebla entregou a Marta Erika Alonso la constância de melhoria relativa que la acredita como la primeira governadora de la entidad. Tras receber este documento, la política impulsada por la coalición por Puebla al frente, agradeció a la ciudadanía el respaldo y hizo un llamado a la tolerancia para respetar la voluntad de los poblanos. Además, desde suas redes sociais, exortou a outras forças políticas a resolver as diferenças através de las instituições. Me comprometo a encabezar um governo confiável e de resultados, assim como a trabalhar de maneira coordenada com os diferentes poderes, agregou, entanto, simpatizantes del PAI y de Erika Alonso arriban a la Acrópolis en donde la gobernadora electa celebrará su triunfo. Mas NOTSEASANMSN, gobierno de AMLO ara consulta nacional para nueva reforma educativa que sigue después de la jornada electoral. El Initilo explica. Vídeo de ADN político RAS. Clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGO INT Henrique Alfaro Lima Asperezas com Andrés Manuel López Obrador em ao mensaje que ofereceu em La Glorieta Minerva, é o próximo governador de Jalisco, reconheceu o triunfo de Andrés Manuel López Obrador y assegurou que mantendrão uma relação cordial. ADN político, oi ganamos todos, assegura el presidente del Consejo Coordinador Empresarial em uma conferência de prensa tras la difusão de los primeros resultados de los comícios, afirmou que los empresários seguirão criando amplios invejans que beneficiem ao país. ADN político China envia felicitações a Andrés Manuel López Obrador. Lu Kang, é o ministro chino de Relações Exteriores, recordou que México e China são buenos amigos e buenos sócios. Confiou em que México tendrá novos logros e ao desarrollo nacional. ADN político cancelar 0 hora em ponto 3 horas e 18 minutos configuração desativado HDHQS de lo que sigue depois de la jornada eleitoral. El Initilo explica que sigue depois de la jornada eleitoral. El Initilo explica ADN político ver mais vídeos compartir compartir TWITTER compartir correio que mirar proximamente Henrique Alfaro Lima Asperezas com Andrés Manuel López Obrador ADN político 1 hora e 42 minutos, oi ganamos todos, assegura el presidente del Consejo Coordinador Empresarial ADN político 2 horas e 27 minutos. China envia felicitações a Andrés Manuel López Obrador ADN político 1 hora e 21 minutos. Assim se vive a la jornada eleitoral mais grande de México ADN político 5 horas e 53 minutos. Mandatários felicitam a Andrés Manuel ADN político 0 hora e 41 minutos. Lorenzo Córdova apresenta los resultados del conteo rápido ADN político 5 horas e 57 minutos. Ciudadanos festejam virtual triunfo de AMLO cantando el himno nacional mexicano ADN político 0 hora e 42 minutos. Simpatizantes de AMLO festejam em distintos pontos de la CDMX ADN político 1 hora e 12 minutos. Alarma por disparo cerca de Casilha em Temixco ADN político 2 horas e 14 minutos. Se registrou na votação masiva. Dais Lorenzo Córdova ao cierre de Casilhas ADN político 5 horas e 35 minutos. Assim transcorre ao conteúdo de los votos de los mexicanos e ao extranjero ADN político 0 hora e 15 minutos. Assim transcorreu a jornada eleitoral ADN político 1 hora e 38 minutos. É o resumo de la jornada eleitoral de José Antônio Mídia ADN político 1 hora e 15 minutos. É o resumo de la jornada eleitoral é o triunfo de Andrés Manuel López Obrador ADN político 2 horas e 32 minutos. É o resumo de la jornada eleitoral de Jaime Rodrigues, é o Bronco ADN político 1 hora e 29 minutos. Desde
Daniel Airi, Assis Vivioel, voto de Andrés Manuel Lopes Obrador, ADN político 1h04, SIGO e ENT eleva toda a cobertura noticiosa de MSI Neto Celular Y signos.